E aí, Marcial aqui, seja muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje a gente vai dar continuidade aqui no nosso joguinho Hero Fighter, vou dar um play aqui. Então a gente vai colocar aqui um feedback, toda vez que a gente acertar aqui o nosso inimigo ele vai piscar. E quando ele morrer, ele vai explodir, vai spawnar aqui uma explosão, beleza? Então vamos lá. Aqui em Asset, em Sprite, eu vou criar aqui uma nova pasta. Vou dar o nome de Explosion. Beleza, e vou colocar aqui dois sprites de explosão. Um vai ser para o helicóptero pequeno e o outro para o nosso helicóptero um pouco maior, beleza? Então eu vou criar aqui uma nova cena para criar aqui essas explosões. Eu vou colocar aqui um novo nó filho. Vou adicionar aqui um sprite. Vou chamar de Explosion 1. E vou adicionar aqui um Animation Player. A gente poderia fazer com Animation Sprite, só que para ser destruído, a gente teria que criar um script. E com Animation Player, ele vai ser destruído automaticamente, beleza? Vou mostrar para vocês como fazer isso. Vou renomear aqui para Animation. Então, na Explosão 1, eu vou adicionar aqui o nosso Explosion 1. Então, tá aqui. Aqui, esse sprite ele não está cortado corretamente. Eu já deixei assim com essa intenção. E já o nosso outro explosão está cortado corretamente, vai ficar mais fácil a gente fazer. Então, o que que a gente vai ter que fazer aqui? A gente vai ter que falar. A gente não vai poder usar a animação porque ele está cortado errado. A gente vai usar aqui o nosso region. A gente vai ativar aqui a region dele. A gente vai vir aqui em texture region, beleza? E vamos falar aqui que vai ser por grid snap. E o tamanho dele aqui é 192 por 192, beleza? Vai ficar certinho aqui. Então a gente vai vir aqui em animação. Vamos criar uma nova animação. Vou dar o um nome de default. Pode ser 1 segundo só mesmo. Aqui no zero, a gente vai marcar aqui, ó, o nosso rect aqui, ó, region rect 000. Beleza? Vou marcar aqui. Vou dar... Ah! Antes de fazer isso, né, a gente tem que vir aqui na text no rect. Selecionar esse cara aqui, agora sim, em animação, a gente vem aqui em Texture React e cria aqui, beleza? A gente vai, vou aumentar um pouquinho aqui para ficar mais fácil. Aqui em 01, eu vou vir em Texture React e vou selecionar você, Animation, e vou marcar aqui. Vou fazendo isso até completar ali o nosso. Nossos sprites aqui, né? A nossa grid animation. Vou marcar aqui. Deixa eu voltar aqui. Tá ali certinho ainda. Marcar aqui. Opa, tem alguma coisa errada. Você é esse aqui. Animation. Beleza. Você é você aqui. Animation. Beleza, agora tá certo. Você é aqui. Aqui. É você. Deixa. Aqui no 6. Beleza. E a última aqui. Beleza. Vou marcar aqui o auto. Pra ele dar um autoplay. E como ela só vai até 7 aqui, então vou colocar aqui, ó, ponto 7, beleza? Para ela ser destruída sem script, é só a gente vir aqui, adicionar um novo track, chamar um método. Todo node ele tem um método, ele tem, no caso, os sinais, né? E o sinal que o node aqui tem, a maioria dos nodes tem, é o kill free. Então é só a gente inserir aqui e procurar o kill free. Então quando ele chegar aqui, automaticamente ele vai ser destruído. Como esse sprite aqui ele é maior do que a nossa nave, a gente vai falar aqui que o transform dele, a gente vai colocar metade dele, 0.5, 0.5 aqui, beleza? Vou salvar. Vou vir aqui em prefabs. Vou criar uma nova pasta aqui com o nome de others. E vou salvar como explosion 1. Salvar, beleza? Então aqui essa explosão 1 já está pronta já. A gente pode até fechar aqui. E vamos criar uma nova cena para a nossa explosão 2. Vou adicionar um nó filho, adicionar um sprite, vou renomear. Colocar explosion underline 2, adicionar mais um nó filho, vou chamar de animation
Posso ter pegado aqui, Animation Player, renomear, vou deixar só Animation. Nesse Explosion 2, eu vou pegar o Explosion 2 mesmo. Esse aqui você vê que ele é grandão, beleza. Como ele está cortado certinho, então a gente já pode usar aqui o Animation dele, beleza. Então eu vou vir aqui em Animation. Aqui são 1, 2, 3, 4, 5. Então eu vou marcar aqui 5. E na vertical é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então vem aqui, ó, 6. Beleza? Vou adicionar uma nova animação, pode ser default. Então são 5 vezes 6 são 30. Então eu vou colocar aqui 3 segundos para ficar certinho ali. Diminui um pouquinho aqui. Então eu vou vir aqui no zero. Vou vir aqui na animação, aqui no zero, né? Aqui no frame, eu vou criar aqui um novo frame. Beleza? Vou voltar aqui pro zero. Então eu vou marcar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até chegar no 30 ali, ó. Aqui ficou bem mais rápido, mais fácil. 30, beleza? Então quando chegar aqui, eu vou fazer a mesma coisa, adicionar um track, colocar o método track da explosão e vou chamar aqui o nosso kill free. Show de bola. Vou salvar como Explosion 2. Então as nossas duas explosões já está funcionando. Eu vou diminuir aqui pela metade também, 0.5, 0.5. Salvar de novo. E a gente pode fechar aqui. Então esse aviãozinho aqui, ele vai receber a explosão 1 e esse helicóptero maior vai receber a explosão 2. Se eu falar no script pegar aqui no prefab a explosão 1 e colocar no script, os dois vão ter a mesma explosão, ou senão eu vou ter que fazer uma verificação se for um aviãozinho pequeno. Então, para a gente resolver isso aqui e fazer e escrever menos código, a gente pode criar um export dessa cena aqui e colocar lá. Vou explicar melhor aqui, eu vou fazer que fica melhor. A gente pode vir aqui, ó, dar um export numa package sim. Package sim. Vou dar um nome de explosion. Beleza. Vou salvar. Então dessa forma, eu vou abrir aqui, ó, o helicóptero normal. Dessa forma ele vai pedir aqui uma explosão. O normal é o explosion 1. Show de bola, vou salvar, posso fechar. E eu vou abrir o 2 aqui, ó. Então o 2, a explosão, eu vou colocar o 2. Olha como é que ficou bem mais fácil, bem mais simples. E se eu quisesse mudar a explosão, é só criar um novo sprite aqui, uma nova animação e jogar para cá. Beleza? A gente vai voltar aqui no script. Então aqui, quando a energia chegar com menor ou igual a zero, a gente destrói o nosso avião. Mas antes de destruir, a gente tem que spawnar lá a nossa explosão. Então eu vou criar aqui uma vou criar uma variável temporária aqui. VAR, pode ser um nome de temp mesmo, ou underline explosion. Explosion temp, mas eu vou deixar, vou botar explosion temp para ficar bem explícito. Underline temp, onde vai receber a nossa explosão ponto instance. Logo depois disso, eu vou adicionar essa explosion temp na nossa cena. Então eu vou pegar aqui o nosso getTree ponto root ponto addShield e vou adicionar aqui esse explosion temp nela. E vou falar que a posição dela vai receber a mesma posição do nosso avião, do nosso helicóptero aqui. Então, explosion temp ponto global position vai receber o nosso global position. Beleza? Aí sim, logo depois disso a gente pode sumir aqui, né, matar aqui o nosso avião, o nosso helicóptero. Então vou salvar aqui, vou dar um play aqui na nossa cena. Então, se eu agora atirar aqui no nosso helicóptero, né, três tiros nele aqui, ó, um, dois, três. Ah, uma outra coisa da nossa animação que a gente não verificou lá, vamos voltar lá, é que a nossa animação aqui, ela tem que estar como discreta aqui. Vou marcar aqui, ó, como discreto, vou salvar. E a 2 também, ela tem que estar aqui como discreta. A 2 já está como discreto, que a gente criou uma animação mesmo, beleza? Então agora sim, vamos testar lá, vou dar um play de novo. Então assim, vou vir aqui, ó, 1, 2, 3, explodiu. E o nosso outro aviãozinho aqui, são 5, né, o último,
Ele não rodou aqui a nossa animação. Deixa eu ver lá se a nossa animação está como automática lá. Não está. Agora sim, ela está rodando automaticamente. Vamos dar um play lá. Um, dois, três. Beleza. Vamos ver isso aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu esqueci de aumentar a velocidade, né? Vou aumentar a velocidade dessa animação. Então aqui em Play Option, vou colocar aqui 3. A velocidade de 3, que no caso, como ela tem 3 segundos, ela vai demorar 1 segundo para ser destruída. Beleza? Vamos dar um play aqui. 1, 2, 3. Essa aqui tá boa. 1, 2, 3, 4, 5. Já melhorou, beleza? E agora a gente vai fazer aqui o nosso feedback. Quando a gente der um tiro, ele ficar vermelho, ele piscar em vermelho. Isso também é bem simples. Então a gente vai abrir aqui o nosso. Vamos fazer aqui primeiro no nosso avião normal. Eu vou adicionar aqui um timer nele. Vou renomear aqui para timer underline blink. Ele vai. É um só. Quando ele te chamar, ele só vai rodar uma vez. E vai ser 0,1 segundo, beleza? É bem rapidinho mesmo que ele vai piscar. Vou salvar aqui. E vou abrir também lá o nosso hard. Nosso helicóptero hard. Tem que ser o mesmo nome, né? Que a gente vai dar aqui no nosso time, que o script é o mesmo. Então vai ser time blink. Aqui também 0,1 e apenas um. O one shot aqui. Salvei. Então vou vir aqui no script. E vou fazer o seguinte: ó, se a energia for menor que zero, ele vai spawnar aqui e vai ser destruído. Se não, o que que ele vai fazer aqui? Eu vou criar uma função blink que eu acho que fica menos embolado. Então eu vou colocar aqui um underline blink. Vou chamar aqui essa função e vou criar essa função aqui, func underline blink, beleza? Ela não vai retornar nada. O underline aqui eu sempre coloco quando a função ela é chamada pelo próprio script, é como se essa função fosse privada. E quando a função é chamada por fora, né? No caso o nosso tiro chama aqui o apply damage. Então a gente não coloca aqui um underline como se essa função fosse pública, beleza? Então assim que ele vir para essa função, eu vou falar aqui que o nosso sprite ali, ó, ele vai ficar o modulate dele. Ponto modulate vai receber a cor vermelha, né? Então color ponto red, beleza? Logo depois eu vou chamar lá o nosso timer blink. Então aqui, ó, timer blink ponto start. Beleza? E nesse timer blink aqui, eu simplesmente vou vir aqui em timeout, no helicóptero hard mesmo, vou conectar. E assim que acabar, eu vou falar aqui o nosso sprite.modulate vai receber o color.write, que é para ele voltar ao normal, beleza? Eu vou fazer a mesma coisa lá no helicóptero normal. Na verdade, eu só vou adicionar o sinal aqui, ó. Vou vir aqui em timeout, é o timeout blink, eu vou conectar, ele já pega aqui. Então é bem simples, vou dar um play aqui agora no projeto. Então toda vez que eu acertar um tiro, ele vai piscar em vermelho. Uma, dois, e na terceira ele explode. E a mesma coisa aqui no avião maiorzinho. Cinco, beleza? Então a gente fez aqui o feedback e colocamos uma explosão. No próximo vídeo a gente pode trabalhar no som, vai começar a trabalhar com o nosso somzinho. E já tá ficando bem legal aqui o nosso joguinho. Com três tiros aqui, ó. Ele morre. E aqui cinco tiros, ele também explode. Beleza? Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Me perdoa aí por estar fazendo um vídeo correndo, que eu tô bem sem tempo mesmo. Mas eu tô fazendo aqui de coração. Se você gostou aí, deixa aquele like. Compartilha aí nas suas redes sociais. E deixa um comentário aí, um feedback falando o que você achou, se você tá gostando. Beleza? Então, um grande abraço, até o próximo vídeo e fui!